Então, nesse tanque, com 46 litros, eu tenho 6 oitavos de quantidade. Ele quer saber na letra B, quantos litros de tinta ainda são necessários para encher o tambor? A gente viu na letra A que deu quantos litros de tinta? Foram quanto? 6. 6 litros. Muito bem. Agora, olha a letra B. Vamos interpretar essa letra B. Eu tenho 6 oitavos. Para mim preencher eles, galera, quantos falta? Deixa eu ver. Não é 2 oitavos? 2, 8. 8 sobre 8 dá 1. Então, está faltando duas partes. Quanto é cada parte? É dois, né? 6 litros. 6 Seis. litros é cada parte. Quantos você tem que encher, Vitorinha? 2 litros. Oitavos. Então, vai ser 2 vezes 6. Quantos litros que vai dar? 12. É isso, 12 litros. Na verdade, foi engraçado que eu acabei o exercício. Esse exercício, e eu falei, e aí, beleza, galera? Ninguém respondia. Quando eu virei, tinha acabado a aula. Falei, ai, meu pai do céu, por que ninguém respondeu? Bom, vamos nessa. Quinto exercício, diz lá. Prefeitura do Rio de Janeiro. Uma escola possui 4.020 alunos. Foi realizada uma pesquisa para saber qual é o esporte mais praticado. Através dessa pesquisa, foi levantado que 5/12 dos alunos praticam futebol e 1/4 pratica basquete. E o restante dos alunos pratica vôlei. Muito bem. Restante dos alunos pratica vôlei. Muito Quantos bem. alunos praticam vôlei? Seu quê? E aí, gatão, tudo bem, gatona? Tudo bem? Ah, é. Oxe, cartão. Gatona. Bom, vamos lá. Então, o que que a gente viu? 5 sobre 12 dos alunos praticam futebol. Então, vamos anotar isso? Vamos anotar esses dados para a gente não se perder. Vamos lá. Vamos pagar isso aqui, primeira coisa. Bom. A primeira coisa que eu tenho que saber é quantos alunos tem na escola. 4.020. 4.020 alunos. Esse é o total. Beleza? A primeira parte desses alunos, ele falou que gosta de futebol. Então, 5/12 gostam de futebol. Muito bem. A segunda pesquisa disse que 1/4 gosta de basquete. 1/4 gosta de basquete. Legal. E a terceira quantidade, que eu não sei quanto é, gosta de voleibol. Voleibol. Muito bem. Primeira coisa, 5/12. Aqui tá moleza. Esse 1/4 não tá no mesmo padrão, galera. Aqui embaixo, meu denominador é que número? 12. 12. E aqui está O 4. 4. Que número eu tenho que multiplicar esse 4 para dar 12? Por 3. Perfeito. Então, vou multiplicar embaixo por 3. 3 vezes 4 dá quanto, Vitorinha? 12. 12. Show de bola. 3 vezes 1? Dá 3. 3. Opa! Olha a minha fração agora. Olha a minha fração agora. Agora dá para mim saber quantos falta em voleibol. Presta atenção em mim. 5/12 mais 3/12
tem que dar. É, calma aí. Na verdade, o espaço foi pequeno. Olha lá o que eu tenho que fazer agora. 5 dozeavos, mais 3 dozeavos, mais alguma coisa, tem que dar 12 sobre 12. Você entende isso que eu fiz? E 100 dozeavos? Quanto? Ó, 5 mais 3 dá quanto? Dá 4. Dá 4 sobre 12. 5. 4 sobre 12. 3. Vai dar 8. Para 12, tá faltando quanto? 4. Então, essa fração é quanto? 4 sobre 12. 4 sobre 12. Perfeito! Então, os caras que gostam de voleibol é 4 sobre 12. 12. Agora, a gente pode calcular um por um. Lembra como é que a gente fazia? Vou pegar o total. 4.020. Vou dividir por quanto, galera? Por 12. Perfeito! Por 12. Quanto vai dar isso? 4.020 dividido por 12. Perfeito! 335. O que eu faço com esse 335? Ó! Multiplico por? Multiplica por 5. Perfeito! Multiplica por 5. Vai dar quanto? Peraí. Tô operando. 1.600. Vai. 1.685. Não. 1.675, não é isso? 335 vezes 5. 3.675. Agora, galera, o que, que é esse valor? É o total de alunos que praticam futebol? Perfeito! Então, dos 4.020, 1.675 gosta de futebol. Vamos fazer agora de basquete? Vamos lá? Então, vai dar 4.020. De novo, eu vou dividir por 12. Que eu já sei que vai dar 375, que eu já fiz em cima. Agora eu vou multiplicar por quanto, amores? Por 3. Por 3. Vamos ver quanto é que dá? 3. 3, 3, 5. Vezes 3. Vai dar? 1.005. Perfeito! 1.005. O que, que é 1.005, Vitória? É o total de alunos que praticam basquete. Claro! Basquete. Que praticam o quê? Basquete. Basquete! Perfeito! Agora de voleibol, o que, que eu vou fazer? Mesma coisa. 4.020 dividido por 12. Deu 375. Agora eu vou multiplicar por quanto? Por 4. 4. Então vamos lá. 335 vezes 4. 1.335 multiplicado por 4. Deu 1.340. Perfeito! Então, vezes 4, 1.340. Show de bola! Agora, galera, presta atenção em mim. Eu vou fazer aqui embaixo a prova real. Então, a prova real.
Qual é a prova real? A prova real vai ser 1.675 mais 1.005 mais 1.340. Soma isso para ver quanto é que dá. Deu 4.020. Vitória, olha para mim. Que número que você tem aqui em cima, gata? 4.020. Show de bola. A soma deu 4.020? Uhum. Prova real feita. Difícil? Não. Não. Ele só é trabalhoso, mas difícil ele não é. Tá bom? Tranquilo? Então, feito com 1.675 jogadores de voleibol. Não, jogador de voleibol não é isso, não. 1.675 é de futebol. Ah, não, 340. 1.340 é de voleibol. Gente, olha que coisa engraçada. Repara uma coisa. Você pegou, dividiu por 12, 4.020, multiplicou por 5, certo? Sim. Deu 1.675, beleza? Você dividiu por 12, multiplicou por 10, deu 1.005. O 4, com certeza, tem que ser um número menor que 1.675 e, com certeza, tem que ser um número maior que 1.005. Que número é? 1.340. Ô, Pro, e uma curiosidade. Todos são divisíveis por 5. Sim, perfeito. Grande garota. Muito bem. Show de bola. Sexta questão. Vamos lá? Bom, no almoxarifado de uma empreiteira apresentam as seguintes situações e problemas. Utilize a calculadora para resolver esse problema. Você vai usar a calculadora. Ele deixou. Gente, faz um asterisco nesse exercício. Ele é importantíssimo. Foram comprados quantos tijolos, amados? 1.500. Para fazer uma obra. Mas apenas 2/5 deles foram, deles são ecológicos. Quantos ecológicos foram comprados? Gente, o que você vai fazer? Vai fazer 1.500 dividido por 5. Que vai dar quanto? Calculadora. 300. 300. Vai fazer agora o quê? 300 vezes 2. 600. Vezes 2. Que vai dar quanto, Vitória? 600. Caraca, já aprendeu. Então, quantos tijolos são ecológicos? 600. 600. Moleza. O de baixo é a mesma coisa. Não precisa nem ler, Vitória. Qual é o número? É 200. 200. Qual é a fração? 3 quartos. O que você vai fazer? 200 dividido por 4. 4 depois dividido vezes... por 4. Que vai dar quanto? Vai dar 50. 50. 50. Agora? Vezes 50 vezes 3, que vai dar 150. Isso, perfeito. E aí vai dar 50 vezes? 3. Que vai 3. Dar? 150. 150. Agora, só uma coisa. De 200 sacos de cimento comprados, 3, 4 foram entregues na data marcada. Agora, só entende a pergunta. Quantos sacos foram entregues com atraso? Olha que filha da mãe. É. Você viu? Uhum. Então, na hora certa, quantos sacos foram entregues? Foram entregues 150, 50 com atraso. 150. E agora, com atraso? 50. Filha da mãe. Então, com atraso foi 50, beleza? Uhum. Muito bem. Agora, vamos lá. Dos 2.500 parafusos comprados, 3 quartos estão com defeitos e precisam ser trocados. Quantos parafusos foram trocados? Aí, de boa, não tem pegadinha. Desses 2.500, a gente vai fazer o quê? 2.500 dividido por 10. Dividir por 10. Que vai dar quanto, Almeida? 250. 250, perfeito. E agora a gente vai multiplicar por quanto?
3. Por 3, que vai dar quantos parafusos? 750. Sei, não. 750. Agora sim, tá bom? Você vê que é fácil, gente. Depois que vocês aprenderam, ficou moleza. Agora, a gente vai ligar as frações que são equivalentes. Presta atenção, amados. Qual é a primeira fração? Lado esquerdo, lá em cima. 10 32 avos. Perfeito. Divide por 5. Perdão, divide por 2. 10 dividido por 2 dá quanto? 10 dividido por 2 dá 5. 5. 32 dividido por 2? 16. Então vai dar 15 por 16, certo? Uhum. Onde é que ele tá? Tá lá no último? Isso. Liga ele. Ah, pro é fácil, é só ver o tamanho dos parafusos ligar. Ai. Olha, pior que é mesmo. Olha que merda de exercício. Verdade. Então vai, liga lá. É, o parafuso 3 oitavos, você ligou com quem? Ligou com 70 oitavos. O 3 oitavos, você ligou com quem? Ah, tá, entendi. 9 24 avos. 9 24, legal. 7 16, você ligou com quem? 70 160 avos. Perfeito. E só sobrou o último aí. O último já era, né? Vamos lá. Oitava questão. O Rei do Martelo é um jogo tradicional nos parques de diversão que se baseia em medir formas por meio de marteladas. Um grupo de amigos decidiu medir suas forças com essa brincadeira. Observe a pontuação que cada um deles e, em seguida, identifique cada uma da escala abaixo. Pedro teve lá. Você tem a fração aí? Tem. Tem. Deu quanto? 139 por 21. O outro 150 por 15. O outro deu 252 por 36. E o outro deu 128 por 32. O que nós vamos fazer? Transformar. O Pedro, 189, vamos dividir por 21, dá quanto? 9. 9, show de bola. Marca o 9 embaixo, você não perder. 150, você vai dividir por 5, vai dar quanto? Perdão. 150 Oi? Dividido por 15. Dá 10, né? 10. Claro, dá 10. Show de bola. 252. Você vai dividir por 36. Vai dar quanto? 7. 7, perfeito. 128, nós vamos dividir por 32, dá quanto? 4. Tá, ah, quem ganhou o jogo? Juan. Quem foi o segundo? Pedro. Terceiro? Carol. Último? Carol. Lucas. Show de bola, acabou. Nona questão. Após uma manhã de brincadeira, três amigos foram a uma lanchonete do parque para repor suas energias. Estavam com tanta fome que cada um pediu uma pizza inteira. Nossa! Comeu 3/4 da pizza de banana. Gabriele comeu 3/5 da pizza de chocolate. E João comeu 2/5 da pizza de trufa. Sabendo que todas as pizzas eram do mesmo tamanho, responda... Qual era a Carol e o Lucas? Aqui eu me perdi. A Carol é em terceiro, 7 pontos. E o Lucas é 4 pontos. Obrigada. Tá bom? De nada, meu gato. Bom, ele quer saber, Robson e Gabriele comeram a mesma quantidade de pizza? Bom, presta atenção. Vamos lá. Uma pizza inteira. Vamos pensar o seguinte.
Se, vamos pensar que uma pizza tem 8 pedaços, certo? É, foi uma grande. É, ele começou uma grande, muito bem. É, o Robson comeu 3/4. Vamos transformar essa pizza, ou vamos fazer o cipé. Vamos pensar que são 8 pedaços. Vamos 8 dividido por 4? Vai melhor, vai. Bom, vamos deduzir que a pizza tem 8 pedaços, certo? Uhum. Uma pizza grande. Quem é a primeira pessoa? Robson. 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 Comeu quanto? 3/4. 3/4. Como é que a gente resolve isso? 8 dividido por 4 deu quanto? Deu 2. 2. Deu 2. 2 vezes? 3. Que vai dar? Vai dar 6. Vai dar 9. É 6. 6 pedaços. Show de bola. Segunda pessoa aí, quem é? É Galaziela. Graziella. Graziella. Quanto que a bichinha comeu? 3/5. Rapaz, comeu pra bexiga, hein? 3/5. Muito bem. É, se a pizza tem 8 pedaços, eu vou dividir 8/5. Vamos lá. É, 8 dividido por 5 vai dar 1. Dá, deu quebrado. 5 vai sobrar 3,06. Então, 1,6 vezes 3. Vai dar quanto? Quatro vírgula oito. Ou seja, a Graziella aí, ela comeu quase quantos pedaços? 5. Quase 5 pedaços. Muito bem. E a última pessoa, quem é? É o João. É o João. É o João. Muito bem. Joãozito. Quanto ele comeu? 2/5? É isso? É. Então, vamos dividir o 8 por 5, que vai dar 1,6. Vezes 2. 1,6. Vai dar 3,2. 2. Ele comeu quase quantos pedaços? Quase 4. Quase 4. É, na verdade, aí, Vitorinha, tá mais para 3,5, né? É. Certo? Muito bem. Primeira pergunta. Robson e Graziella comeram a mesma quantidade de pizza? Não. Robson e Graziella, não. Não. Acabou. E no caso de Robson e João, quem comeu mais? Robson e João. Robson comeu 6. João comeu 3,5. Quem comeu mais? Robson. Robson. Em qual dos três amigos comeu menos pizza? João. João. Acabou o exercício. Moleza. Uhum. Sabendo que foram décimo exercício. Sabendo que foram entregues 180 metros de arame e que essa quantidade representa 1/6 do total adquirido. Quantos metros de arame foram comprados ao todo? 1.800 dividido por 6? É, vamos fazer 1.800 dividido por 6. É, calma aí, vamos pensar. É, sabendo-se que foram entregues 1.800 pedaços de arame, e que dessa quantidade representa 1/6 do total adquirido. Quantos metros de arame foram comprados ao todo? Bom, vamos pensar o seguinte. É, vamos lá. Vamos fazer a seguinte situação. 1/6. Muito bem.
Sabendo que já foram entregues 1.800 metros de arame e que essa quantidade representa 1/6 do total adquirido. Quantos metros de arame foram comprados ao total? Bom, vamos pensar o seguinte. Desse 1/6 foi entregue, certo? É, que equivale a 1.800 metros. Ah, que equivale a 1.800, muito bem. É, qual é a fração que eu tenho que somar para dar o total? 5/6. 5/6. Então, isso aqui é o que falta para dar o total, certo? É. Vamos ver a seguinte situação. Esse 1/6 de 1.800? De 1.800. É, 1.800. Muito bem. Então, vai dar 1.800. Vou dividir por 6, que vai dar quanto? 300. 300. Vezes 1 vai dar 300 metros. 300 metros. Muito bem. O que é 300 metros, gente? É o que falta? Não, é o que entregou. Ah... Ele quer saber o que falta. 1.800 menos 300. Quantos faltam? 5/6. Então, eu vou pegar esses 300 e vou multiplicar por quanto? Por 6? Não, por 5? 5. Que vai dar quanto? Que deu 1.500. 12, 15, é. 1.500. 1.500. Não, tá errado. Tem coisa errada. Ó, vamos fazer melhor ainda. 1/6 não é 1.800? Sim. Quanto tá faltando? Tá faltando 200 metros. Não. É 1/6 é 1.800. Uhum. Tá faltando quanto aqui? Não é 5? 5. Vamos multiplicar 1.800 vezes 5. Quanto vai dar isso? 18 vezes 5. Dá 5. Acrescenta 2 zeros, 9.000. Show de bola! Então vai dar 9.000. É o que falta, certo? Uhum. Quanto foi entregue? 1.800. Soma os dois para dar quanto é o total? 10.800. Perfeito! Então, quantos metros de arame falta entregar? 10.800. Não, 9.000. Isso mesmo! Show de bola! Entenderam? Sim. Muito bem. 11º exercício. Tenho 10 minutos para fazer. Felipe estava jogando um campeonato de futebol e atualmente seu time teve 6 vitórias. Nos primeiros 6 jogos, com um total de 30. 6 vitórias nos primeiros jogos, com um total de 30. Tá. Qual é a fração que representa o número de vitórias de Felipe em relação ao total de do campeonato? Bom, vamos pensar o seguinte. Quantas vitórias ele teve? 6. 6. De um total de quantos jogos? Quantos pontos? 30. Simplifica isso. É... Divido por 6. Divido por 6. Divido por 6. Divido por 6. 6 dá 1. 30 por 6 vai dar? 5, 5. Então é 1/5. Letra B. Se para ser classificado na próxima fase são necessários ao menos 18 vitórias, qual é a fração que representa? Qual é a fração que representa as vitórias necessárias para a classificação
em relação aos jogos do campeonato? Eles precisam de 12 vitórias para contar 18. Não, 12 não, 18. 18 vitórias. Vitórias, 18 vitórias. De um total de quantos, minha princesa? De um total de 6, eles têm? Não. Quantos pontos? Ah, 30. 30. Simplifica isso, gatinha. É... Por quanto? Por 6? Deu 1. Ah. Não. Não, não. Não, dá três. E eu fui na tua onda ainda. Deu 3. Sobre o quê? 5. 4, ação. 3 quintos. Show! Uhum. Já era? Uhum. Até semana que vem. Fiquem com Deus. Não esqueçam de estudar, pelo amor de Deus. Se alguém tiver alguma dúvida, eu estou à disposição de todo mundo. Okay. Tá bom? Uhum. Tchau, amores. Beijo. Tchau,